Eu tenho insónia, estou mais a dormir agora do que estou a dormir à noite, né? Mas eu preciso que a casa durma para que eu possa trabalhar. Percebi que eu tinha que ser amigo da insónia, porque não valia a pena contrariar isso. Eu acho que a marca principal que eu quero pôr nos meus livros é uma relação poética com o mundo, essa aproximação pela poesia, assim, isso eu não sei fazer de outra maneira. Fez muito bem nascer, viver, ser parte da África, porque os africanos vivem muito bem sem essa necessidade de ter a relação com a natureza, que seja uma relação de controle, de domínio, né? Uma relação de harmonia. Né? Há ali coisas contraditórias que sentimos, eu pelo menos que sinto, porque por um lado, alguma coisa que queríamos que fosse assim, que chegasse ao fim esta história, neste caso é até um bocadinho aliviada, como é uma trilogia. Há personagens que não morrem aqui e vão sobreviver no segundo e terceiro volume, mas na maior parte dos casos é um vazio enorme. Aquela gente viveu e viveu de uma maneira obsessiva dentro de mim durante 3 anos e de repente desvanecem. Tem que ser assim, não? Nos casos anteriores que não há solução de continuidade, eu tenho mesmo que fazer uma morte simbólica, porque senão eles nunca mais saem dentro de mim e eu fico sempre a contar aquela mesma história, não é? Sempre quis falar sobre esta ideia de que o passado é uma invenção e, mais que uma invenção, é um processo de castração, digamos assim, daquilo que são as possibilidades múltiplas de leitura do tempo que passou. Então, acho que o grande tema do livro provavelmente é isso, é essa relação com o próprio tempo, corporizada nesta coisa dos heróis que depois foram congelados, digamos assim, ali uma cristalização da sua vida. E eu, quando comecei a trabalhar nesta história, pensei sempre que tanto Mozinho como Gungunhana eram alguém que estavam prisioneiros dessa construção mítica que fizeram deles, não é? Mas foram tantas outras coisas, não é? E há escritores que dizem que estão sempre a escrever o mesmo livro. Eu entendo isso como se fossem cartas, não é? Como se eu estivesse a escrever para alguém que não existe, e esse alguém é alguém que o escritor inventa como para ser escutado, não é? É como o resto da vida. Se não fosse um processo de enorme prazer, eu não fazia, eu não sou masoquista.